Começando mais uma Arena Brasil. Hoje o programa tá bonito, né? É. Tem Luiz Magler. É isso? Alain Aladim. Ana Paula e Karine na viola, que moendo aqui no nosso programa Arena Brasil, que já é uma realidade, é um sucesso pelo Brasil, afora de norte a sul. Todo mundo para pra assistir esse programa, que a gente traz aqui violeiro de qualidade. Igual essas duas meninas, né, da nova geração, as rainhas da viola. Ei! Ana Paula e Karine. Alain Aladim, que satisfação. Ah, aqui de novo. Tudo bem, meu irmão? Tudo bem, graças a Deus. Beleza? Obrigado pelo convite mais uma vez. Que vocês, isso, tamo junto. Daí. Muito feliz de estarmos de volta. Como é que tá a vida? Graças a Deus, viajando por todo o Brasil. Fazendo bastante show. Cantando as modas aí do jeito que o povo gosta. É isso aí, só modão. Você trouxe esse caboclinho aqui pra fazer o violão, como é que chama? Pois é, rapaz. Ele viu? Ele toca bem, Luiz Magner, não é? Luiz Magner. Ele toca um. Ele tava É que colocaram o M invertido. Colocaram o M invertido aí. É Luiz Magner. Magner. É que o rapaz aqui ele é meio ignorante, mas o cara acabou que escreveu aqui. É, com certeza. Luiz Magner. Magner. É, isso aí. Parabéns, viu? Seja bem-vindo. E o novo parceiro? Pois é, rapaz. Esse é o novo companheiro aí que tá viajando. Da onde? O Brasil inteiro com a gente aí. É Sul Mato Grossense. É do Mato Grosso do Sul? Três Lagoas. Terra boa, terra Três boa. Lagoas. Chique. Ali dá pra pegar um tucunaré fácil, ali, hein? Ali é bom, pai. Aí. Seja bem-vindo. Obrigado. Vamos fazer o seguinte, que o povo fica esperando, né? Pra não ter muita conversa. Vamos soltar um modão? Bora lá, então. Pra poder voltar aqui. Alain e Aladim, aqui pra todo o Brasil, recordando os grandes clássicos da dupla. Modão apaixonado. É bom sentir que sou também muito importante em sua vida. Sou seu ar e talvez tudo que precisa. Como eu também preciso muito de você. Quando estiver longe de mim, então quiser me encontrar, feche seus olhos, pense em mim que vou estar no pôr do sol ou em cada amanhecer. Seu colo, lugar que sou feliz. E assim, logo anoitece, novamente vou deitar. E como sempre, outro dia espera que amanheça pra poder voltar aqui. E assim, logo anoitece, novamente vou
Aladim. Bom demais, obrigado, hein? Obrigado. Hoje nós estamos gravando nosso programa aqui na cidade de Ribeirão Preto, na Chess, uma casa country maravilhosa, uma casa, um pub, mas um lugar lindo, maravilhoso de se ver. E vim aqui, né? Maravilhoso. Uma moçada bonita. O Aladim era de São Paulo? O Aladim era mineiro. Mineiro? Mineiro de cantava muito, Visconde, né? Do Rio Branco. Cantava muito. Tive, né, a oportunidade de conhecer vocês em Brasília, numa época áurea de vocês, no meados lá de 80. Né? O primeiro sucesso da dupla que aquele disco do vinil lá da capa amarela. Isso. Mostarda e ketchup. Eu tô de amarelo e ele de vermelho. É, estourou o disco inteiro, vendeu milhões. Dois Passarinhos a Dois Graus, Inimigo do Peito e Volte Querida. Tudo do mesmo disco. Milhões de discos. E eu tive a oportunidade, que eu morava em Brasília, de conhecer vocês lá. Vigão. E depois conviver com vocês, né? Pois é. A nossa amizade vem já de muitos anos. E você é um grande parceiro. Tamo junto. Você falou essa música dos passarinhos lá, como é? É, o Dois Passarinhos, né? Dá pra cantar ela pra nós? Só pra matar a saudade. Agora. Linda demais. No instante em que você me beija, toda tristeza chega ao fim. Uma fogueira acesa, ardendo e queimando dentro de mim. Diz que eu sou seu amor, e meu amor você é. Que encontrei meu destino, e que sou tudo que você quer. E quando você me abraça, eu de mais nada preciso. Se acaso você se afasta, até me falta o ar que eu respiro. Porque lhe dei meu amor, e meu amor você tem. Que eu não consigo ficar, nem ao menos sonhar em amar outro alguém. Somos dois grandes amigos, essa é a nossa verdade. E para nós o respeito é o segredo da nossa amizade. Nós somos dois passarinhos, se um precisa o outro consola. Sempre trocando carinhos, juntinhos no fundo da nossa gaiola. Alan e Aladim recordando os clássicos da dupla, né? Top demais, linda essa música. Me abraça, eu de mais nada preciso. Se acaso você se afasta, até me falta o ar que eu respiro. Porque lhe dei meu amor, e meu amor você tem. Que eu não consigo ficar, nem ao menos sonhar em amar outra alguém. Somos dois grandes amigos, essa é a nossa verdade. E para nós o respeito é o segredo da nossa amizade. Nós somos dois passarinhos, se um precisa o outro consola. Sempre trocando carinhos, juntinhos no fundo da nossa gaiola. Nós somos dois passarinhos, se um precisa o outro consola. Sempre trocando carinhos, juntinhos no fundo da nossa gaiola. Ah, ah, ah.
de palmas, Alain Aladim. Obrigado. Obrigado. Muita história, né? Muita música boa, história, né? Muita história. Parabéns. Esse rapaz parece com o Daniel Alves, que veio para São Paulo agora. Já te falaram isso aí, que você parece? Não. Bom, agora eu quero trazer para cantar aqui, que eu, essas meninas já têm uma história linda, maravilhosa. E daí a gente... É, eu avaliei vocês como uma dupla... É, uma dupla sertaneja de verdade. Sim, né? Obrigada, Juliana. Inclusive, eu queria trazer o menino aí que eu... Hoje é o que está gestando a carreira de vocês, para contar um pouco da história, porque a história dela é muito bonita. E ele vai vir aqui para contar um pouco Inclusive, da história. A gente quer agradecer a vocês. Vocês vão ver a história dessas meninas. O Brasil tem que ver. Já tiveram em outros programas, já tiveram lá no Kleber, já tiveram no nosso. Aí. Mas agora com uma outra estratégica, né? Na verdade, eu tenho um grande carinho por vocês duas. Obrigada. Porque eu conheci vocês e conheci vocês através da história. E sou amigo de vocês. Verdade. Você sabe o carinho que realmente eu tenho por vocês. E o que eu desejo para vocês, que é todo sucesso. Nós consideramos você o nosso paizão da música. Porque no momento que a gente estava ali querendo desistir, você ligava para a gente: não, vai em frente. Vai em frente, arruma um empresário. É isso mesmo. E que Deus, assim, já direcionou a carreira de vocês. Sim, isso mesmo. Eu fico muito feliz. Obrigada. É o pai de vocês. A história delas é fantástica, né? E você é o empresário. Na verdade, a gente está fazendo a direção artística do trabalho delas, né? Tem um investidor que está com a gente, que é o Estênio, da Blumenagem. E desde já eu quero agradecer, Juliano, você pelo carinho, a toda a produção do programa, o Odair, ao espaço que você tem dado para nós e para outros artistas também. E esse aqui é o presente para você. Obrigado. Eu conheci ela também, do Odair. O Odair também sempre apostou muito na Dupla. O Odair é um dos nossos grandes gente parceiros. Gente finíssima, né? E esse trabalho você faz parte, porque foi através desse programa, do Arena Brasil, que eu conheci a Ana Paula e Karine Viola, quando eu vim participar... E através desse programa começou a nossa parceria, que graças a Deus tem sido um sucesso. E a gente está viajando por todo o Brasil com esse novo trabalho. Que tem bacana. Música aí que está no Batidão do Barretão, que é a Mulher Bruta também, que a gente vai estar fazendo aqui. E viajando o Brasil todo, divulgando esse trabalho. E você faz parte dessa história, você e toda a produção. Obrigado. Olha, eu estou aqui para sempre contar, porque a gente já faz parte de história de tanta gente, né? Então, e conta a história um pouco dessas meninas, por que o motivo... Você fala assim, eu fui lá, conheci e abracei a causa dessas meninas. Fala aí. Ana Paula e Karine é uma dupla que vem do interior de São Paulo, da pequena cidade Bom Sucesso de Tararé, uma cidade de aproximadamente 3.800 habitantes. Vem de uma família simples, humilde, né? De lavradores também que trabalham na roça. Eu conheci através do programa, vi que tinha um perfil diferente, porque hoje a galera está caminhando na pegada mais universitária. Só que como eu venho também do interior... Né, e já trabalhei com outros cantores nessa pegada sertanejo mais antigo. E falei, poxa, eu acho que a gente pode juntar o útil ao agradável, né? Juntar o trabalho, a estratégia, a força de vontade que a gente tem aplicado com o talento das meninas. E quando eu vi, eu falei, eu acho que pode ser lapidada alguma coisinha como um garimpeiro encontra um diamante. Ele encontra um diamante e lapida para depois colocar no mercado. Foi o que aconteceu. A gente vem fazendo esse trabalho de lapidação, um trabalho de estratégia e, graças a Deus, o trabalho está fluindo. Mas conta um pouquinho da história dela lá da cidade. Como é que vocês começaram? Por quê? Então, eu comecei pequena, eu tenho essa paixão desde criança pela música, Juliana. Depois a Karine veio com essa vontade de tocar viola e sempre a gente na roça, né? É porque a gente cresceu no meio sertanejo. Sim. Sempre ali com nossos pais iam para a roça, levavam a gente e sempre gostando de mexer com animais também, andando a cavalo. O pai ia buscar a tropa e a gente ia no lombo do cavalo, em pelo, sem arreio nenhum. Ele levava eu na frente e ela atrás. E às vezes ia no cesto até dormindo. É. Daí a gente começou a ouvir muita moda. É. A mãe influenciava a gente para ouvir muito CD, né? Começou a ouvir, e ela começou a cantar sozinha e eu saía com ela para me gravar ela. Daí um dia eu pensei assim, vou tentar também, né? Aí eu comecei, tentei fazer segunda voz, não deu certo. Daí que eu fui, fazendo violão, depois eu comecei fazendo primeira voz, aí eu falei, vamos inverter esse negócio, não tá certo. Aí ela começou a fazer primeiro, eu falei, eu sou segundeira. É, e assim eu comecei, entrei na aula de viola e tô até hoje aprendendo. Mas eu já vi vocês aí, fazendo cerca. Sim, tirou leite. A gente faz tudo lá na roça. Mexendo com cavalo, plantando capião, plantar feijão. É a nossa vida, tudo aquilo. Olha a história delas, coisa mais linda. Por telefone, você ligava às vezes para mim, eu tava ocupada. Tô aqui com a tropa. O Odair falou assim, Juliana, aí eu vi a história de vocês no Kleber. E vocês fazendo os vídeos, clipe, e apareceu esse rapaz na vida de vocês. Mudou. Porque eu falei, essas meninas, você me ligou várias vezes para elas virem fazer o programa. E agora vocês já estão fazendo show,
já está fazendo sucesso aí? É, já, a Deus. Como é que é a vida fazendo hoje fazendo sucesso? A gente está gostando muito dessa realidade. Na verdade, é uma realidade. Uma né? vez até, Andrezinho. Entrar na vida artística. Eu tinha arrumado o Andrezinho e falei, Andrezinho, tinha que gravar uma dupla aí, que é uma dupla que tem futuro, né? E o Andrezinho já tinha. Eu e o Juliano também gostou muito de vocês, que ia fazer um clipe. Mas, enfim, isso ainda tá em gestão. Mas a gente fica muito feliz e você, cara, você ter abraçado. Eu lembro que você foi no meu programa. Sim, a gente foi para falar do trabalho que a gente faz, né? Levando uma mensagem de paz, de amor, de esperança pelo Brasil. E hoje a gente juntou o útil ao agradável, viajando com a Ana Paula e Karine e anunciando também essa mensagem das boas novas. É. Bom, agora você era aqui para cantar, para fazer sucesso é isso Brasil. Aí, deixa elas cantar agora. Dá um abraço lá na sua família, no seu pai, que são pessoas, mas eu não conheço, deve ser maravilhoso, pessoal que acredita, esperando. Mora nós comer um frango aí. E o povo tá ligadinho com a gente. Vamos sim, vamos então, marcar. Tá, vamos lá, vamos deixar elas cantar aí. Ana Paula e Karine para todo o Brasil. No meio desse barulho, nós mostramos de onde é que vem. Só cheguemos pra falar que mulher bruta também. E no meio desse barulho, nós mostramos de onde é que vem. Só cheguemos pra falar que mulher bruta também. Bruta! Cantamos o que o povo pede, gostamos só dos melhor. Se não tem ro dentro, com minha viola fica muda e não faz nem dó menor. No meio desse barulho, nós mostremos de onde é que vem. Só cheguemos pra falar que mulher bruta também. E no meio desse barulho, nós mostremos de onde é que vem. Só cheguemos pra falar que mulher bruta também. Já nós domina, quem carne na rede é peixe. Do mato semo rainha, já vou pedindo respeito. A figa é feita da cana, o café nós moe o grão. Conserto o cabo da enxada, laça boi na enganada. De arrastar chifre no chão, no meio desse barulho, nós mostremos de onde é que vem. Só cheguemos pra falar que mulher bruta também. E no meio desse barulho, nós mostremos de onde é que vem. Só cheguemos pra falar e mulher bruta também. Salve de palmas, Ana Paula e Karine. Olha, parabéns, viu? Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais pra vocês. Não saia daí. Voltando aqui no Arena Brasil, o programa que a viola tinha, né, Alain Eladim? Ah, que Rubens pega, hein? Chique demais, né, irmão? Bom demais. É. Maravilhoso. Bom demais. Hoje o programa tá bruto, Alain Eladim e a viola comendo. Tem também agora o Luiz Magner. É um nome diferente, hein, Luiz? Diferenciado. Você é da onde, filho? Sou nascido aqui em Ribeirão Preto, criado em Restinga. Ah, você é de Restinga, perto de Franca? Isso, do ladinho ali. E você é um cantor solo? Cantor solo. Já tive dupla, hoje cantor solo. É. Beleza? Simbora. Vambora! Quanto sinto em dizer-te que me deve desprezar. Logo, logo sei que devo deixar-te. Já não posso mais sonhar. Você fica tão calada. Já não sei o que fazer. Se te sente por minha culpa desprezada, sei que não terei perdão.
isso eu quero esquecer. Para que pedir carinho se não vale mais? Pois o meu destino está tão marcado, a minha vida, outra vida, um amor de verdade. Te asseguro que essa noite voltarei para quem amo. Sei também que não é hora e não é fácil, mas perdão te pedirei. Nós sabemos que no instante o nosso amor se acabou. Modão apaixonado. E compreende que o mais importante é o verdadeiro amor. Você tem que compreender que se eu quis sonhar, foi você quem teve a ideia de querer. Luiz Mário. Canta bonito, hein, Luiz? Parabéns, hein? Canta bonito, né? Essa música é linda, o Márcio Greig, né? Márcio Greig. É, mas é a nova geração hoje, é isso aí. A gente fica vendo as meninas, esse menino aí, nós que já rodou o mundão, esse 40 anos de carreira com 35, nós tá... É. Nós já tá meio moído, né? Já tá meio triturado. E é bom ver o talento dessa moçada nova, né? Vou cantar agora uma música que vai sair, já tá no meu DVD, que eu gravei em Goiânia, Linda de Morrer, do Jairo Góes, a composição. Vambora! Pode, mas deixa aquela foto que mais gosto aqui. Pode, e leve meu perfume pra lembrar de mim. Pode, e deixe a toalha que enxugou seu corpo e aquela lingerie que uma hora atrás me deixou louco. Pode, leve a aliança pra lembrar de mim. É pena que nós dois tenha acabado assim, mas isso para mim já não importa. Mas se um dia você se deitar com outro e quando ele for tocar seu corpo, vai ver meu nome tatuado em suas costas. Oh, paixão! Alô, Brasil! O nome dessa música chama Tatuagem, linda demais, apaixonada. Pode, mas deixa aquela foto que mais gosto aqui. Pode, e leve o meu perfume pra lembrar de mim. Pode, e deixe a toalha que enxugou seu corpo e
aquela lingerie que um mar atrás me deixou louco. Pode leve aliança pra lembrar de mim. É pena que nós dois tenha acabado assim, mas isso para mim já não importa. Deitar com outro, e quando ele for tocar seu corpo, vai ver meu nome tatuado em suas costas. Pode ir. Ei, Alan Ladinho. Boa, manda. Boa demais da conta. Do Jair Góes? Ah, o Jair escreve, né? Gente boa, né? Um não, abraço, vai que ele tá lá em Goiânia. Lá em Goiânia agora. Tem uns caboclos bons lá. Tem uns negros que escrevem bacana. Ivan Medeiros. Né? Tem. Tem umas feras lá, viu? Vai falando aí, mano. Posso falar em Goiânia, então? Eu queria mandar um abraço e meus pêsames aí, a família do nosso querido Ouro Negro, da dupla Ouro Negro e Dorivan. O sentimento. Nosso Ouro Negro lá em Goiânia se foi, nos sentimento, deixou. Sentimento da família. Um abraço, Dorivan, pra você, a Dorivan. Dona Sebastiana e toda a família. Puxa vida. Eu não sabia, é. Mas meu sentimento e sentimento da música sertaneja para você, para a família deles, né? Isso. Puxa vida. Vamos cantar um modão aí, vocês duas aí. Ana Paula e Karine, no Quiso da Cascavel. Vamos! Eu resolvi enfrentar o inimigo que me ataca. Vou fazer minha justiça, sem revólver e sem faca. Tirei o leite da onça, vou tirar o leite da vaca. Cobri o sol com peneira, bebi pinga a noite inteira e não fiquei de ressaca. Chiquinho! Sofro de dor de dente, não carrego desaforo. O dia em que eu morrer, quero festa em vez de choro. Tem gente que dá a vida por uma joia de alô, ouro. Alô, Regina! Isso é uma coisa rara. Quem tem vergonha na cara já tem um grande tesouro. Comi arroz com feijão sem um pingo de gordura. Uma cobra cascavel foi minha melhor mistura. O almoço que eu fiz estava uma gostosura. Sobremesa eu fiz de mel. A presa da cascavel palitei a dentadura. Alguém da cascavel aí. Estava muito tempo, agora virei senhor. O chicote que apanhei, batendo com ele estou. Bebi o caldo da cana, joguei o bagaço fora. Encontrei o que perdi, apanhando eu aprendi. Bater como eu bato agora. Salva de palma, Ana Paula, Karine Viola. Oh, as meninas, como é que chama a cidade de vocês lá mesmo? Bom Sucesso de Itararé. Bom sucesso de Itararé. Um abraço, pessoal. Pra frente lá de Avaré. Na divisa com o Paraná. Lá. Já é bem divisa mesmo, bem né? Vocês têm um sotaque paranaense, né? É, por isso que nós não sabemos se nós falamos, nós é de São Paulo, do Paraná. Faz aquelas cavalgadas, aquelas comitivas. Eu gosto demais, cavalgada, rodeio. Cavalgada, lascou. É com vocês mesmo? Nossa, comprido nós. Também. E o Barretão? Vai no Barretão ou não vai no Barretão? Ah, tem que ir no Barretão, vocês querem estar um rodão lá. Alô, Aladinho, agora com nós aqui. Com nós, só não traz a cobra. Você viu o Guiza Cascavel? Aqui, eu vou até devolver o Guiza Cascavel. Você viu, não parou? Na viola. Não parou aí, na viola, tá brava, aqui. Galera, tá aí. Vamos lá, Loeladinho. Vamos mostrar uma música nova? Vamos embora. Vamos lá? Vamos. Composição dele, viu? Ah, é dele? É dele, é dele. Já me curei, cansei do seu joguinho de amor. Sofri, chorei, no dia em que você me deixou. Fui bobo, eu sei, trouxa, mas aprendi. Agora vem,
chorando me pedi pra voltar. Nós estava bem, cachaça só, balada e bar. Já entendi, sei o que vai falar. Fez falta meu jeito, gostoso e safadinho de amar. Bateu saudade, aí me chama. Tentou mostrar que não me ama, beijando outros por aí. Mas quando quer se divertir, vem se jogar na minha cama. Só que eu não vou cair na sua, nessa de amor à luz da lua. Por tudo que já me fez, não vai ser nada além de ex. Hoje você vai dormir na rua. Cansei do seu joguinho de amor. Sofri, chorei no dia em que você me deixou. Fui bobo, eu sei, trouxa, mas aprendi. Agora vem, chorando, me pedi pra voltar. Nós estava bem, cachaça só, balada e bar. Já entendi, sei o que vai falar. Fez falta meu jeito, gostoso e safadinho de amar. Bateu saudade, aí me chama. Tentou mostrar que não me ama, beijando outros por aí. Mas quando quer se divertir, vem se jogar na minha cama. Só que eu não vou cair na sua, nessa de amor à luz da lua. Por tudo que já me fez, não vai ser nada além de ex. Hoje cê vai dormir na rua. Bateu saudade, ali me chama. Tentou mostrar que não me ama, beijando outros por aí. Mas quando quer se divertir, vem se jogar na minha cama. Só que eu não vou cair na sua, nessa de amor à luz da lua. Por tudo que já me fez, não vai ser nada além de ex. Hoje cê vai dormir na rua. Alan e Aladinho, a sala de pau. Moda nova, lançamento pra todo o Brasil. Música boa, sua, como são? Minha, isso. Muito bom. Três Lagoas. Meio gripado hoje, né? Faz tá. parte. É, peguei não, uma. Mas moda boa, é. Peguei uma friaginha, né, parceiro? É a levada da moçada hoje, né? É. Pra pescar meio... a moçada nova também, né? Meio atual, assim, né? Muito bom, parabéns. Parabéns. Combitrans, sendo referência em transportes, Combitrans traz soluções inteligentes de logística, combinando modal, fluvial, rodoviário, fazendo a integração perfeita para os nossos clientes. Uma das grandes diferenças, gente, da Combitrans são os seus próprios projetos de balsas, SW, armazéns flutuantes, com tecnologia avançada e sustentável, integrando os nossos portos de Manaus e Belém com todo o Brasil. Tenho o Brasil no meu peito. A cultura faz parte de mim. Tenho muitos sabores. Abrigo grandes encontros e segredos. Sou desenvolvido. Prazer. Sou a Amazônia. E Amazônia é Combitrans. Integrando com o Brasil soluções inteligentes com logísticas fluviais e rodoviárias, sempre inovando. Nas suas grandes margens, nós instalamos nossos portos em Manaus e Belém. Com nosso próprio projeto, construímos nossas balsas SW com uma tecnologia avançada e sustentável, integrando o norte com todo o país. Combinamos o modal fluvial e rodoviário, fazendo a integração perfeita para nossos clientes. O futuro é Amazônia. E Amazônia é Combitrans. Você, empresário que gostaria de levar seus produtos para a Amazônia, conte com a Combitrans, que possui soluções inteligentes para levar seus produtos a todas as regiões do Brasil, para Belém, Manaus. Combitrans, integrando o Brasil com sustentabilidade. E daqui a pouco nós voltamos com muito mais Arena Brasil para você. Tour Juliano César. Um novo show.
Um novo projeto audiovisual trazendo 30 anos de carreira. Muitos sucessos. Novas canções. Modão de qualidade. Faz ela feliz. Dá uma olhada no telão, vamos ver quem vai cantar comigo. Curta, viva e se emocione. Uma estrada. Pra quê? Pra quê? Tour Juliano César. Toca aquela moda que eu vou sofrer. Toca aquela moda que eu tô sofrendo. Vou beber dormindo. Essas duas meninas. É, apadrinhada aí pelo cowboy vagabundo Juliano César, gosto muito delas. Ana Paula e Karine Viola, um abraço lá pro seu pai, pra sua mãe, que deve ter um orgulho danado de vocês, né? E eu vou cantar uma música minha, Juliano, que eu preciso mostrar por que que essa música tá fazendo sucesso. Eu não sei se é minha beleza, que ajuda demais, né? E eu não sei se foi o arranjador que foi Ivan Miyazato. Vixe. Se foi a água lá de Goiânia, é isso? Também. O gosto do piqui. O nome da moda, eu vou morar aqui. Um abraço, doutor Léo Figueiredo, lá de Orlândia. Vambora! Alô, meu amigo Chulé da Cidade de Paz! Ah! Alô, Renan, aquele abração do seu amigo, irmão! Busquei amor no norte. Mas lá não tive sorte. Me iludi no Nordeste. Ganhei o pé na bunda, cabra da peste. Então eu fui pro Sul. Fiquei apaixonado numa guria quente, mas de sentimento congelado. Rodei o Brasil procurando alguém que me ama. Encontrei abrigo no coração de uma goiana. Eu vou morar aqui. Eu vou morar aqui. Ouvindo moda brega, a morela não nega e ainda faz um franguinho com piqui. Eu vou morar aqui. Eu vou morar aqui. Ouvindo moda brega, a morela não nega e ainda faz um franguinho com piqui. Por isso eu vou morar aqui. Fui pro Sul. Alô, Paraná. Fiquei apaixonado numa guria quente, mas de sentimento congelado. Rodei o Brasil procurando alguém que me ama. Encontrei abrigo no coração. Eu vou morar aqui. Ouvindo moda brega, a morela não nega e ainda faz um franguinho com piqui. Por isso eu vou morar aqui. Ah, vou dar uma chorada. Acabou,
boa demais. Faz uma nota pra essa moda aí. 10. Gostou da música? Maravilhosa, eu já tinha ouvido. É. Comentei com ele hoje na vinda. O homem tá com uma música linda, nova. Graças a Deus. Maravilhosa. A letra é da Valéria. É da Valéria. Filha da Fátima Leão. Nossa, né? Que maravilha. Sabe que o tal do Piqui, rapaz, quem me apresentou foi o Zezé de Camargo. Né? Uhum. Falou, bicho, come esse trem aqui, com cuidado, foi me ensinando. Mas não. Não. Aí passou, rapaz, um tempo, o Guilherme, do Guilherme Santiago, aquele negro sem vergonha, me chamou pra comer na casa dele, que ele fez um franguinho com piqui. Acho que ele pôs chumbinho no trem, que foi, fez mar pra mim. Ah. Nunca mais pude comer esse trem. É porque se você morder ele, ele tem uns espinhos que vai na língua mesmo. Mas o sabor é maravilhoso do piqui. É. E o DVD meu, que eu gravei em Goiânia, tá fantástico. Eu gravei umas 8 ou 9 músicas inéditas e fiz uma repaginada. Participou o Daniel comigo em Roma Goiana, que é uma música minha, Não Aprendi a Dizer Adeus. E eu regravei uma música, Indiferença, com o Daniel. Dá um Mi maior aí, vamos ver se é isso aí. É isso o tom dela? Fala pra mim, diz a verdade. O que mudou assim, tão de repente? Quero saber. De onde vem esse medo que machuca a gente? Tá tudo errado, fogo cruzado, e a gente não consegue se entender. Por que não me telefona, dê notícia de você? Diga ao menos pra dizer que o melhor é te esquecer. É a sua indiferença que me mata. É uma invasão nó dentro de mim. Coração divide em dois na sua falta. Uma parte é o começo, a outra. E eu gravei essa aí e outras. Lindo. Foi legal, eu e o Daniel cantando, foi top. Daniel, um abraço pra você, meu irmão, parceiraço, cara do bem, um cara maravilhoso, da alma, assim, um coração diferente. E vocês de novo. Vamos, bora. É isso? Esses modão aqui? Vamos. Puxa o modão do Tião Carreira aí, vai. Vamos cantar essa homenageando Goiás também. Sim. Ah, é? Vamos embora, vai. Se eu fosse um passarinho, queria voar no espaço e pousar devagarinho na voltinha dos teus braços. Queria sentir seu carinho pra aliviar a dor que passo. Queria te dar um beijinho e depois um forte abraço. Depois que você partiu, minha vida é sofrer. Me escreva sem demora, que estou louco pra saber o lugar que você mora. Também quero lhe escrever, marcando pra qualquer hora um encontro com você. Amigo, entre agora e não repare nada. Hoje é o aniversário desta casa abandonada. Há tempo que foi embora a dona desta morada. Até o vento murmura seu nome de madrugada. E agora? Quarto escuro, cama fria, não tem ninguém. Estou chorando com a falta do meu bem. Mais uma vez, assim, ó. Quarto escuro, cama fria, não tem ninguém. Estou chorando com a falta do meu bem. Salve de volta, Vale Garelli. Gostei da segunda voz dessa. Essa é. Faz de novo, só o refrãozinho pra mostrar a segunda voz dela aqui, vai. 2, 3 e... Quarto escuro, cama fria, não tem ninguém. E
estou chorando com a falta do meu bem. Salva de palmas! É uma segunda de primeira, né? Segunda de primeira. Obrigada. Top demais. Fala aí, Ladinho. Oba. Vamos? Mais um modão? Vamos lá. Sorta, sorta. Essa é minha, agora cantamos uma dela, agora é uma minha. Na hora. Quase um ano de espera, debruçado na janela, esperando você vir. Você prometeu voltar quando o inverno chegar, pra ficar junto de mim. O verão já passou e o inverno começou, e você onde está? Sinto frio surrar meu rosto, mais frio senti o meu corpo, sem você pra calentar. Hoje há 2 graus, a neve está cobrindo a janela. Não canso de ficar à sua espera. O fogo na lareira lembra o seu calor. A noite vem que é linda, maravilhosa, top demais. Da vidraça embaçada, vejo a neve na calçada, não consigo adormecer. O meu corpo não te esquece, cobertor já não aquece, essa falta de você. Vejo a rua da varanda, a cidade toda branca, pela neve que caiu. Meu inverno sem você é o mesmo que morrer, congelado nesse frio. Hoje há 2 graus, a neve está cobrindo a janela. Não canso de ficar à sua espera. O fogo na lareira lembra o seu calor. A noite vem e o vento diz seu nome a murmurar. Um disco na vitrola faz lembrar um pouco do que foi o nosso amor. A neve está cobrindo a janela. Não canso de ficar à sua espera. O fogo na lareira lembra o seu calor. A noite vem e o vento diz seu nome a murmurar. Um disco na vitrola faz lembrar um pouco do que foi nosso amor. Alan e Aladim, quero agradecer a presença de vocês duas. Nós agradecemos. Ana Paula e Karine, ao Andrezinho do Aze Studio, grande maestro, grande produtor. Agradecer a Deus, né? E o privilégio de vocês hoje, depois de 2 anos aí no meu programa, já tá aí fazendo shows. Graças agradecer o gestor seu lá, mandar um abraço para ele. Serviano, que tá acreditando em vocês aí, batalhando. Manda um beijo, um abraço pro seu pai e pra sua mãe. Esperando você lá na nossa Uma hora eu vou lá para nós comer um franguinho com piqui. Vai lá. Serviano, quero deixar aqui as nossas redes sociais para todo o pessoal que curtiu o nosso trabalho. Estamos com demanda de shows por todo o Brasil. O Instagram, Ana Paula e Karine Viola Oficial, Facebook também. YouTube e as plataformas digitais têm todo o nosso trabalho. Bacana. E vai fazer muito sucesso, porque vocês são carismáticas, é muito gente boa, são as brutas mesmo da música sertaneja, porque aqui tem história. Então, foco na carreira. Acredita aí o empresário e vamos para cima na graça de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Muito obrigado pela participação. Nós agradecemos, hein?
Agora aqui, Alan Aladim, o que eu posso dizer para você? Muito obrigado mais uma vez por ter vindo aqui no meu programa. Posso mandar um abraço, um agradecimento? Por favor. Ao Ney, da nossa gravadora Águia Music. Gente finíssima. E Pedágio Brasil. Dia 27 de outubro estaremos gravando o nosso DVD em São Paulo. É, a Thaíde Alexandre, Jaine, já estão, já está tudo ok, vão participar com a gente. E se o Juliano César quiser... Estamos lá, também firme. Está convidado. Muito obrigado. Participar com feliz. A gente, seria uma honra. Muito obrigado, Brasil. Cowboy Vagabundo tá partindo. E até a próxima semana, se Deus quiser. Bem aos olhos da lua, resolvi te amar. Uma estrela sorriu à toa ao me ver te beijar. Percebi que o silêncio fala pela emoção. Uma estrada só é deserta, aonde não há paixão. Abrace meu corpo inteiro, deixa a brisa passar. Balaio! Nós não vamos pedir carona enquanto o sol não chegar. Nessa estrada, nessa estrada nenhum caminho vai poder nos levar. Passarinho, passarinho só constrói o ninho aonde puder amar.